Bem-vindo, Aquário. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 19 de setembro de 2023, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! A Lua de Escorpião forma uma série de aspectos difíceis hoje, querido Aquário, trazendo à tona uma vibração rígida que pode dificultar a flexibilidade dentro de você e dos outros. Tenha cuidado para não quebrar ao se deparar com conflitos ou obstáculos, mas escolha suas batalhas com sabedoria quando se deparar com um desafio. Enquanto isso, Marte e Júpiter formam uma conexão desequilibrada no alto, o que pode fazer com que você se precipite em certos sonhos ou investimentos emocionais. Tente não deixar o otimismo atrapalhar seu julgamento, deixando seu coração marinar em novos relacionamentos ou situações antes de investir pesadamente ou assumir um compromisso sólido. Você tem seguido uma agenda muito agitada nos últimos dias e é hora de se organizar. Hoje será relativamente tranquilo, mas você deve aproveitar esse tempo para colocar seus assuntos em ordem. Caso contrário, as coisas provavelmente ficarão ainda mais caóticas nos próximos dias e você provavelmente ficará ansioso, pois as coisas parecerão ficar fora de controle. O cuidado amoroso é prescrito para alguém da sua família, Aquário. Ofereça uma tigela de sopa e um pouco de chá, mas além disso tente ficar fora do caminho. Às vezes, o silêncio ininterrupto é a melhor cura de todas. Você poderia usar um pouco disso sozinho. Por que não se aconchegar com um bom livro? Mesmo que seja meio-dia, feche as persianas e finja que é noite. É hora de trazer suas ideias de volta à Terra ou você deveria continuar indo até onde a vista alcança, Aquário? Hoje pode ser difícil decidir se vale a pena chocar uma ideia em que você está sentado, ou simplesmente se ela está pronta para chocar ou se você deve ficar sentado naquele ovo por mais algum tempo. A razão para esta apreensão nas estrelas é uma intensa oposição entre a Lua emocional em Escorpião e sua ilimitada 10ª casa de ideais nobres e expansão, e o guerreiro ferido Quíron em Áries e sua 3ª casa de comunidades locais e comunicação. Quíron está lentamente eliminando qualquer pessimista em sua esfera social, mas hoje a Lua pode lançar um olhar pouco lisonjeiro sobre alguém que prejudica suas noções brilhantes. Talvez seja melhor manter o controle sobre todas as apresentações agora, mas amanhã será melhor enfrentar um céu mais amigável para o avanço. Você pode estar entusiasmado hoje, querido Aquário, mas com o trânsito Marte-Júpiter em jogo, há alguma tendência de exagerar ou ignorar os planos ou ideias dos outros. Embora haja um tema de perdão no dia, é melhor não forçar as coisas. Em vez disso, deixe que os outros apresentem o seu caso e permita que os factos se revelem. Caso contrário, você pode se sentir sobrecarregado com muitas opções. Provar um ponto de vista pode não valer a pena a energia ou o esforço agora. Talvez seja melhor simplificar sua vida em vez de aumentá-la temporariamente. Especialmente à medida que o dia avança, porém, você está bem posicionado para mostrar que se preocupa com seu trabalho ou assuntos práticos por meio do esforço extra que dedica a esses assuntos. É um excelente momento para trabalhar naquilo que você ama. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. O que você precisa esclarecer financeiramente, Aquário? Talvez seja hora de examinar suas questões financeiras complexas para se sentir seguro com o que você está investindo quando o Sol em Virgem se opõe ao retrógrado de Netuno em Peixes. A oposição trará à tona suas economias, fundos de aposentadoria, dívidas, empréstimos e muito mais. Ao analisar cada arquivo financeiro ou extrato bancário, você poderá encontrar mais informações que desafiam a maneira como você vê seus assuntos financeiros. No entanto, isso pode ser proposital, pois pode ajudá-lo a refinar seu orçamento e suas metas financeiras. Sob esta energia lunar, você é capaz de analisar as coisas em um nível mais profundo hoje e pode haver uma série de questões que chamam sua atenção. Tente não ficar sobrecarregado de pensamentos. Se houver preocupações financeiras incomodando você, não é hora de mergulhar em pensamentos negativos.
Em vez disso, aceite os aspectos positivos e lembre-se de que você está onde deveria estar neste momento. Há uma diferença entre onde você precisa estar e onde você está agora. Tudo é uma jornada. Confie que o seu está levando você na direção certa, mesmo quando não parecer. Números da sorte. Seus números da sorte para 19 de setembro são 15, 37, 49, 26, 12, 50. Amor diário. Hoje será um labirinto sem saída, Aquário. Você se sentirá preso, perdido em um jogo onde não há vencedor. Isso ocorre porque o poderoso Sol gira no céu a partir de um malvado Netuno, que está furioso como o maior tufão que o mundo já viu. Todos os signos do zodíaco se sentirão punidos hoje, mas para você sua ansiedade será bastante pronunciada. Não caia em dramas, esquemas ou manipulação hoje. Todo o karma negativo criado agora será como veneno em suas veias. Reserve um tempo para se desconectar do trauma, descansar e recarregar as baterias, e logo a luz retornará novamente. A Lua está em Escorpião e na sua décima casa, porém hoje está em quadratura com Plutão na sua 12ª casa. Essa configuração enfatiza como ser transparente com seu parceiro sobre as coisas que você geralmente não compartilha com outras pessoas ajuda a alcançar mais conexão e realização no relacionamento. Estamos tão condicionados a manter certas coisas para nós mesmos porque, caso contrário, seríamos supostamente julgados ou condenados ao ostracismo por outros. No entanto, ter tais crenças em suas parcerias torna muito mais difícil ter uma conexão espiritual com seu parceiro. Além disso, quais são os seus padrões negativos inconscientes nos relacionamentos que acabam sabotando-os? Ter crenças e filosofias de vida semelhantes às de seus amantes geralmente ajuda você a lidar com essas coisas com muito mais facilidade. No trabalho, o dia terá um início notável. Pode ser que lhe seja oferecida uma promoção ou uma nova tarefa excelente e os mais sortudos podem até receber oportunidades maravilhosas de um novo emprego. Palavras sobre seu trabalho árduo se espalharam e você receberá prêmios por isso. As finanças parecem melhorar à medida que mais receitas entram. Seu trabalho dá sentido à sua vida? Você se sente espiritualmente conectado ao seu trabalho? Todas essas são perguntas a serem feitas hoje, pois a Lua está em Escorpião e na sua 10ª casa. Uma das coisas mais importantes que precisamos em nosso trabalho, para que ele nos proporcione uma realização mais profunda, é sentir que nosso trabalho nos conecta a algo maior do que nós. Sua vida espiritual não se aplica apenas à sua prática de yoga ou meditação, ela deve se espalhar por todas as áreas da sua vida, especialmente naquilo que você passa a maior parte dos seus dias fazendo, o que inclui o seu trabalho. A Lua está em quadratura com Plutão em sua 12ª casa, ajudando você a reconhecer que tomar consciência de quaisquer emoções negativas em relação ao seu trabalho o ajuda a obter mais realização. Isso ajuda você a criar hábitos e padrões mais saudáveis, permitindo que você tenha mais sucesso no que faz. Saúde. Pense em nutrir sua mente e não seu corpo. Você se mantém em forma fisicamente. O que fica em segundo plano é a sua mente que se esforça demais. Relaxar, inscreva-se em alguma atividade recreativa que servirá de alimento para o seu cérebro. Dedique minutos do seu tempo a você mesmo. Concentre-se e medite. Dê uma direção ao seu processo de pensamento que, de outra forma, seguiria em direções variadas. Você pode se sentir mais atraído pela arte e pela beleza do que o normal hoje, Aquário, tornando este um ótimo dia para parar e cheirar as proverbiais rosas. Tente permitir-se estar no momento hoje, em vez de se concentrar no passado ou se preocupar com o futuro. Estar presente aumentará as suas vibrações. A ágata arbórea é um cristal que o ajudará a nutrir suas ideias e seguir sua intuição hoje. Coloque um pedaço de ágata próximo ao seu corpo ao trabalhar ou tomar decisões para se conectar ao seu centro de sabedoria. Os abacates são carregados com gorduras saudáveis, fibras, potássio e vitamina C. Este é um dia excelente para guacamole com pão sírio, pepino e pimentão vermelho para mergulhar. Família e amigos. Você será revisitado por alguém do seu passado hoje, embora essa pessoa possa não ser de seu interesse romântico. Ele ou ela lhe fornecerá uma visão vital que pode ajudá-lo a resolver as confusões que você carregava consigo há muito tempo.
dê o primeiro passo em direção à cura com a ajuda dessas informações. Você é facilmente um dos signos mais intelectuais do zodíaco por natureza, e, embora tudo isso seja muito bom, às vezes seu cérebro ocupa o centro das atenções por tanto tempo que você se esquece de outros aspectos de sua vida, certos aspectos mais físicos. E hoje certamente seja um daqueles dias devido a uma forte vibração que pode fazer você pensar em círculos. A Lua está em Escorpião em sua nobre décima casa de culturas estrangeiras e horizontes ilimitados, encorajando você a pensar o mais longe possível, mas hoje a Luna receberá uma vibração de verificação rápida, porém severa, do guerreiro ferido Quíron em Áries e de sua terceira casa. Casa das comunidades locais e comunicação. Justamente quando você estava pronto para voar para o grande azul do além, alguém o puxa de volta para a Terra. Compatibilidade. No trabalho, Câncer. Apaixonado, Libra. Consorte, Capricórnio. Sua cor da sorte hoje: preto. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.